O grito ecoou pelas ruas estreitas da Ribeira como um fado rasgado, daqueles que cortam a alma e fazem as pedras antigas tremerem. Mentira! Tudo isso é uma mentira suja, Ana. Como você pode acreditar nisso? Sofia, com os olhos flamejantes como o vinho tinto do Douro, atirou o copo de Porto contra a parede do nosso pequeno café, o vidro estilhaçando-se em fragmentos que dançaram no chão de azulejos azul e branco, herança dos mestres artesãos do século XVII. O líquido escuro escorreu como lágrimas de sangue, manchando o piso que havíamos polido juntos nas noites insones de outrora. Eu, Ana, paralisei-me atrás do balcão, o coração martelando como o sino da torre dos clérigos ao longe, e quando a confusão que me consumia. Como chegáramos a isso? Um rumor falso, sussurrado nas tabernas sombrias do Porto, de que Sofia tinha um namorado, um homem invisível, um fantasma inventado por invejosos, e que isso destruía tudo o que construíramos. Mas o pior não era o rumor, era o veneno que ele injetava na minha alma, revelando o segredo que eu guardava há anos. O amor que sentia por ela, um amor que nascia nas sombras das nossas noites de trabalho e florescera como as vinhas no Vale do Douro, tenaz e incontrolável. Porto, a cidade invicta, com suas escadas íngremes e seus miradores que beijam o céu Atlântico, sempre fora o nosso refúgio. Eu chegara ali há 10 anos, fugindo de uma Lisboa sufocante, onde as expectativas familiares me asfixiavam como nevoeiro do Tejo em dias de inverno. Aos 28 anos, com um curso de gestão hoteleira na bagagem e um sonho de independência, encontrei na Ribeira o pulsar de uma vida autêntica. As casas de granito, pintadas de ocre e azul, inclinavam-se umas sobre as outras como velhas amigas confidenciando segredos. O cheiro de bolos de bacalhau fritando nas ruas misturava-se ao sal do rio e, à noite, o fado elevava-se das adegas, vozes roucas cantando de saudades e amores perdidos. Foi ali, num daqueles cheirões de São João, com martelos batendo em vasos de manjericão e fogos de artifício iluminando o céu, que conheci Sofia. Ela surgira como uma visão do passado glorioso do Porto, alta, com a pele morena beijada pelo sol das vindimas, cabelos pretos cortados curtos como as ondas rebeldes do Atlântico. Vestia uma camisa de linho branca, mangas arremangadas, e carregava uma caixa de garrafas de vinho do Porto, herança da família que cultivava vinhas no Douro há gerações. Preciso de um lugar para vender isto, dissera ela, com um sotaque tripeiro forte, daqueles que enrolam as consoantes como o vinho na língua. Eu gerenciava então um café modesto na Rua da Reboleira, um buraco esquecido onde os turistas raramente pisavam, mas os locais vinham por lealdade. Experimenta, respondi, servindo-lhe um copo de vinho verde fresco. Seus olhos, castanhos profundos como o rio ao entardecer, fixaram-se nos meus, e naquele instante algo se acendeu, uma faísca que eu atribuía ao vinho, mas que, no fundo, era o começo de uma chama eterna. Conversamos até o amanhecer. Sofia contava histórias da sua infância no Vale do Douro, onde as encostas terrazadas pareciam escadas para o céu e as uvas eram colhidas à mão sob o sol impiedoso de setembro. O vinho é como a gente, Ana, nasce da terra dura, mas com paciência vira poesia, dissera ela, rindo com aquela gargalhada que ecoava como sinos de igreja. Sua família, descendentes de lavradores que sobreviveram às guerras e à ditadura, ensinara-lhe o valor do trabalho e da honra. Mas Sofia sonhava maior, queria unir o fado à tradição vinícola, criar um espaço onde o canto melancólico se entrelaçasse ao sabor robusto do Porto Tawny. Um café fado com alma portuense, sonhara ela. Eu, com minha veia prática, vi o potencial. Juntas, alugamos o espaço na Travessa do Sedufeita, um prédio antigo com paredes de azulejos que contavam histórias de navegadores e sereias. Batizamo-lo Fado do Douro, um tributo à nossa terra. Os primeiros meses foram um turbilhão de suor e risos. Acordávamos às 5 da manhã para descarregar caixas de vinho da estação de São Bento, cujos azulejos azuis narravam as glórias dos descobrimentos.
Sofia negociava com os produtores do Douro, subindo as curvas sinuosas da N222 em jipes empoeirados, enquanto eu decorava o interior, mesas de madeira escura, candeeiros de ferro forjado inspirados nas lanternas dos barcos rabelos e um palco pequeno onde fadistas locais se apresentariam. À noite, após o fechamento, sentávamo-nos no terraço com vista para a ponte, partilhando uma garrafa de colheita especial. Somos invencíveis, Ana, dizia ela, erguendo o copo, e eu sorria, escondendo o tremor no peito. Porque, sim, eu amava-a. Não como amiga, não como sócia, amava-a com a ferocidade de um mar alto, um amor que me fazia questionar as normas da sociedade portuense, ainda marcada por tradições católicas e olhares enviesados para o que era diferente. Mas Sofia parecia intocável, uma mulher de amores casuais com homens das tabernas, ou assim eu pensava, para me proteger. O sucesso veio devagar, como o envelhecimento do vinho. O fado do Douro tornou-se ponto de encontro para artistas, enófilos e saudosistas. Turistas ingleses, atraídos pelo encanto da Unesco, enchiam as mesas, pedindo provas de vinho e pedaços de queijo da Serra da Estrela. Locais, como os velhos do bairro da Baixa, vinham pelo fado autêntico. Amália Rodrigues ecoava nas gravações, mas eram as vozes novas, como a de Maria, uma fadista de 40 anos com cicatrizes de vida nos olhos, que nos davam alma. Sofia brilhava no palco, às vezes pegando na viola, dedilhando melodias que falavam de portos distantes e corações partidos. Eu observava da cozinha, o coração apertado, imaginando como seria se eu pudesse ser a musa das suas canções. Mas então, o rumor surgiu como uma névoa traiçoeira do Atlântico. Foi numa tarde chuvosa de novembro, quando o porto se veste de cinzento e as ruas cheiram a castanhas assadas. Um fornecedor de vinhos, o Sr. Manuel, um homem de bigode espesso e mãos calejadas, cochichou no balcão. Cuidado com a tua sócia, Ana. Ouvi dizer que ela anda com um namorado de Lisboa, um tipo rico que quer comprar o negócio e mandá-la embora. Ri-me, no início, achando ser brincadeira de taberna. Mas as sementes da dúvida plantam-se rápido em solos férteis de insegurança. Naquela noite, confrontei Sofia. É verdade? Tens alguém? Perguntei, a voz tremendo como uma folha no vento do Douro. Ela negou, furiosa, mas o dano estava feito. O rumor espalhou-se como fogo em palha seca, clientes sussurravam, fornecedores hesitavam, e entre nós, a confiança, aquela ponte invisível que nos unia, começou a rachar. Eu via-a de longe agora, servindo mesas com um sorriso forçado, enquanto eu me trancava na copa, contando garrafas para não chorar. O amor, que eu guardava como um vinho raro na adega, azedava. Por que doeria tanto? Porque, no fundo, o rumor confirmava meus medos, que Sofia nunca me veria como mais que uma amiga, uma sócia útil. E assim, o falso namorado, uma invenção maldosa, talvez de um concorrente invejoso da Baixa, destruía não só o nosso negócio, mas o frágil castelo de esperanças que eu construíra nas noites estreladas da Marginal. As noites no fado do Douro tornaram-se longas e pesadas, como as barcaças carregadas de vinho descendo o Douro em dias de calmaria forçada. Sofia e eu mal trocávamos palavras além do necessário. Mais uma garrafa de Tawny para a mesa 5, os copos estão limpos. O ar entre nós cheirava a silêncio amargo, misturado ao aroma de pastel de nata fresco que eu assava ao amanhecer, um ritual que outrora partilhávamos rindo de farinha nas mãos. Porto, com sua alma resiliente, parecia conspirar contra nós. As chuvas de inverno caíam incessantes, transformando as ruas em rios de lama, e o vento uvava nas gárgulas das catedrais como lamentos de fantasmas medievais. Eu caminhava pela Avenida dos Aliados, passando pelas estátuas de Dom Pedro IV, questionando-se o destino, esse Deus caprichoso das lendas lusitanas, nos punia por um amor não dito. Lembrei-me dos nossos começos, daqueles dias em que o sonho era fresco como o vinho verde de verão. Após alugarmos o espaço, mergulhamos na reforma.
Sofia, com sua energia incansável, negociava com azulejistas locais para restaurar os painéis que retratavam cenas de vindima, mulheres de saias rodadas pisando uvas em lagares de pedra, homens com varas guiando bois pelas encostas. Isto é a nossa herança, Ana, dizia ela, traçando os desenhos com o dedo. O Porto é vinho, fado e saudade, e nós vamos dar vida a isso. Eu, mais meticulosa, planejava os menus. Provas de Porto harmonizadas com queijos da Beira, petiscos de bolinhos de sardinhas inspirados nas festas de Santo António. Contratamos Maria, a fadista, cuja voz grave contava histórias de amores proibidos, e quando as baladas de Amália que Sofia adorava cantarolar enquanto limpava as mesas. O sucesso inicial veio com a primavera, quando as flores de jacarandá tingiam a cidade de roxo. Um artigo no Jornal de Notícias elogiou-nos como o coração pulsante da Ribeira e, de repente, o café encheu-se. Turistas de todo o mundo, alemães com câmaras, americanos com guias Lonely Planet, sentavam-se ao nosso lado, mas eram os portuenses que nos davam raízes. O Sr. João, um reformado que contava anedotas da Revolução dos Cravos, ou a Dona Rosa, costureira com mãos de fada, que tricotava jales enquanto ouvia fado. Sofia brilhava como a estrela da Sé, organizando noites temáticas, fado e vinho do Douro, onde convidados dançavam a folia ligeira entre copos tilintantes. Mas sob a superfície, meu segredo crescia. Cada toque casual, sua mão roçando-me ao passar uma garrafa, era uma faísca. Eu lia livros escondida, romances de autoras portuguesas como Maria Isabel Barreno, que falavam de mulheres livres em tempos repressivos, sonhando com um mundo onde o amor não conhecia gênero. Em Porto, a sociedade mudava devagar. A marcha do orgulho LGBTI mais enchia as ruas da Baixa com bandeiras arco-íris, mas olhares perscrutadores ainda seguiam casais como o nosso, ou o que poderia ser. Sofia, alheia, flertava com clientes masculinos, rindo de piadas grosseiras, e eu engolia o ciúme como fel amargo. O rumor ganhou força numa noite de fado particularmente intensa. Maria cantava estranha forma de vida, sua voz tremendo como cordas de viola partida. Ó amor que me roubaste o coração e me deixaste saudade por canção. Sofia, no balcão, servia um grupo de empresários lisboetas e eu ouvi fragmentos. A Sofia? Sim, ouvi que tem um noivo chique, daqueles que investem em startups. Vão vender o café e fugir para o Algarve. Meu estômago revirou. Confrontá-la depois, no terraço vazio, foi como atirar uma pedra no rio calmo. Diz-me a verdade, Sofia. É sério? Um namorado? Ela riu, mas era um riso forçado, como o eco num túnel da Foz. Ana, és parva? Isso é conversa de bêbados. Eu e tu, só nós contra o mundo. Mas o só nós soou oco e eu virei as costas, lágrimas misturando-se à garoa. Dias viraram semanas. O negócio ressentiu-se, clientes fiéis rareavam, sussurrando dúvidas sobre a estabilidade da gestão. Um fornecedor, o mesmo Sr. Manuel, atrasou entregas, alegando problemas logísticos. Suspeitava de sabotagem, talvez de um café rival na Rua das Flores, cujo dono, o ambicioso Carlos, sempre nos invejara. Ele, com o seu bigode encerado e ternos italianos, frequentava as nossas noites só para bisbilhotar. Vocês duas são um espetáculo, dizia ele, piscando, mas seus olhos eram frios como o granito da Lapa. Eu mergulhei no trabalho para esquecer. Acordava cedo, subindo ao mercado do Bolhão para comprar peixe fresco e ervas, onde as vendedoras me contavam fofocas da cidade, casamentos, escândalos, o eterno ciclo da vida portuense. Mas à noite, sozinha no meu apartamento na Sedufeita, com vista para os jardins do Palácio de Cristal, o amor me consumia. Escrevia cartas não enviadas, em português arcaico inspirado nos poetas como Sofia de Mel Brainer. Ó Sofia, tu és o Douro que me atravessa, rio de águas profundas onde me afogo em silêncio.
O rumor, falso como as promessas de um marinheiro, erodia a confiança que nos unia como sócias e como algo mais que eu ansiava ser. Uma manhã, enquanto arrumava a adega, encontrei uma garrafa antiga de Porto Vintage de 1963, ano de meu nascimento. Sofia entrara, surpresa. Lembras-te? Comprámos isto no primeiro mês, para o nosso brinde ao futuro. Tocou o rótulo, seus dedos roçando os meus. Por um segundo, o mundo parou. O cheiro dela, a lavanda e o vinho envolveu-me. Sinto a tua falta, Ana, murmurou. Mas o telefone tocou um cliente, e o momento evaporou. O abismo entre nós alargava-se, e eu temia que o falso rumor nos arrastasse para o fundo, como as correntezas traiçoeiras do rio. O inverno no Porto é um amante cruel, abraça com geada e vento cortante, mas deixa marcas que duram até primavera. Assim era o nosso conflito, um frio que se instalava nos ossos da nossa parceria. O fado do Douro, outrora vibrante como a feira das festas de cidade, agora ecoava vazio nas noites de terça. Clientes notavam a tensão, Sofia servia com pressa, eu sorria mecânica e o fado de Maria soava mais lúgubre, como se ela captasse nosso drama invisível. Cantem de corações partidos, pedir ela certa noite, e o público aplaudiu, alheio ao quanto aquelas palavras nos feriam. O rumor evoluíra para boatos concretos. Uma amiga comum, a Beatriz, dona de uma loja de artesanato na rua de Santa Catarina, ligou-me. Ana, cuidado. Dizem que o namorado da Sofia, investidor, quer transformar o café num bar trendy para turistas ricos. Ela vai-te trair, aposto. Trair. A palavra cortava como a faca de um chato cortando o peixe no cais da ribeira. Eu confrontei Sofia novamente, desta vez na cozinha apertada, rodeadas por panelas de cobre penduradas como sinos mudos. É ele, não é? O tal de Lisboa. Vais vender tudo e deixar-me na rua? Gritei, a voz quebrando como vidro fino. Sofia empalideceu, os olhos enchendo-se de fúria e dor. Como podes pensar isso? Eu? Trair-te. Somos sangue do mesmo vinho, Ana. Isto é obra de alguém que nos odeia. Atirou um pano ao chão e saiu batendo a porta, o eco reverberando pelas escadas até à rua molhada. Sozinha, chorei pela primeira vez em anos. Lágrimas quentes como o sol de agosto no Douro, escorrendo pelo rosto enquanto limpava o balcão manchado. Por que doía tanto? Porque o rumor tocava na ferida aberta do meu amor não correspondido. Sofia era mais que sócia, era a minha musa, a razão por que eu ficara no Porto em vez de partir para o Brasil ou Espanha. Lembrei-me de uma viagem que fizemos ao Douro no nosso segundo ano. Alugáramos um barco rabelo, daqueles barcos achatados que outrora transportavam pipas de vinho rio abaixo. Navegamos pelas quintas, parando em Pinhão para provar vinhos nas caves de Grahams. Sofia rir ao tropeçar numa pedra, caindo nos meus braços, e por um instante, o mundo foi só nós duas, o sol batendo na água, o cheiro de terra fértil, suas mãos quentes nas minhas. Obrigada por seres a minha âncora, dissera ela. Eu quisera beijá-la ali, sob os olhos das videiras centenárias, mas o medo da rejeição, da sociedade que ainda sussurrava pecado para amores como o nosso, travou-me a língua. Agora, esse medo alimentava a dúvida. Comecei a notar detalhes. Sofia demorava mais no telemóvel, saía para reuniões com fornecedores sem me convidar. Uma noite, vi-a rindo ao telefone na rua, o rosto iluminado pelo candeeiro de ferro, e o ciúme rugiu como o leão da estátua na Praça da Liberdade. É ele, pensei, o coração em frangalhos. O negócio sofria, faturação caiu 30% e o banco ligava, cobrando o empréstimo que contrairemos para expandir. Precisamos de falar sério, disse ao contabilista, um homem grisalho da Invicta que fumava cigarros de palha. Ou unimos-nos, ou afundamos como o Titanic no Atlântico.
Decidi investigar. Num impulso, segui Sofia numa tarde cinzenta. Ela subiu a rua de Mozinho da Silveira, passando pelas livrarias antigas com cheiro de papel velho, e entrou num café rival, o de Carlos. Meu sangue gelou. Lá estava ele, o bigodudo, com um copo de porto na mão, gesticulando animado. Sofia ria, tocando-lhe o braço. Traição, sussurrei para mim mesma, virando-me para fugir, o mundo rodopiando como após um copo mais. Corri pelas escadas da ribeira, tropeçando nas pedras irregulares, até ao mirador das Fontainhas, onde o Douro se estendia como uma fita de prata sob o céu carregado. Ali, entre casais anónimos que se beijavam ao pôr do sol, desabei num banco de ferro. Porquê, Sofia? Porquê me deixar assim? Naquela noite, o confronto explodiu. Ela chegou atrasada, cheirando a tabaco e vinho estranho. Onde estavas? Exigi, bloqueando a porta da cozinha. Com ele? Com o teu namorado? Sofia parou, o rosto contorcido em dor. Ana, para. Não há namorado nenhum. Era uma reunião para comprar estoque barato, o Carlos ofereceu, mas recusei. Como podes duvidar de mim? As palavras saíram como um fado acusador, cheias de mágoa. Porque o mundo diz que sim. Porque eu ouço os sussurros nas ruas, nas vindimas, nos mercados. E porque? Porque eu te amo, Sofia. Amo-te de um jeito que me destrói. As palavras escaparam, um rio transbordando após tempestade. Silêncio. Seus olhos arregalaram-se, o choque misturado a algo mais, reconhecimento, ternura. Ela deu um passo, tocando meu braço. Ana. Eu também. Sempre soube, mas tive medo. Medo de perder-te, de o pôr-te no julgar. Mas o momento foi interrompido por uma batida na porta, um cliente esquecido. Recuamos, o ar carregado de eletricidade não descarregada. O conflito não acabara, o rumor, como uma erva daninha, ainda envenenava as raízes. E assim, a noite terminou com nós duas separadas por uma porta fechada, o fado ecoando lá fora como um presságio de tempestades por vir. A revelação pairava entre nós como a névoa matinal no Douro, densa e prometedora, mas o veneno do rumor persistia, corroendo as margens da nossa confiança. Dias após a confissão impulsiva, Sofia e eu evitávamos-nos como estranhos numa procissão da queima das fitas. Ela chegava cedo, preparava o café sozinha, e eu entrava mais tarde, fingindo ocupações inventadas. O fado do Douro sobrevivia por inércia, Maria cantava para um público minguante e as garrafas de vinho acumulavam pó na prateleira como memórias esquecidas. Porto, com sua teimosia granítica, assistia impassível, as gaivotas gritavam sobre o rio, os elétricos rangiam nas colinas e a vida fluía, alheia aos nossos corações em chamas. Mas o conflito escalava para traição aberta. Descobri a origem do rumor numa carta anónima, deslizada sob a porta numa manhã de geada. Papel amarelado, caligrafia trêmula. Pergunta ao Carlos porque ele espalha mentiras sobre a Sofia. Quer o teu café para si. Cuidado, ou perdes tudo. Meu pulso acelerou como o trem da linha do Douro subindo as serras. Carlos, o rival de sorriso falso, que frequentava as nossas noites só para sondar fraquezas. Ele, descendente de mercadores que enriqueceram com o vinho no século XIX, via no nosso sucesso uma ameaça ao seu império de bares genéricos na Baixa. Liguei para Beatriz, que confirmou, sim, ouviu na taberna do Galeria de Paris, rindo com os amigos. A Sofia tem um noivo, e a Ana é a tonta que acredita. É inveja pura, Ana. O Porto é pequeno para egos grandes. Confrontar Carlos foi como entrar num duelo de esgrima antiga, daqueles retratados nos azulejos da estação.
Marquei encontro no seu café, um espaço estéril com paredes brancas e música eletrónica em vez de fado. Ele recebeu-me com um abraço falso, cheirando a aftershave caro. Ana, querida. Vinho? Recusei, sentando-me rígida. Para com as mentiras, Carlos. O rumor sobre Sofia foste tu. Ele riu, um som oco como sino rachado. Rumor? Isso é conversa de bairro. Mas, admito, ajudei a espalhar. Vocês duas são perigosas, autênticas demais para o meu gosto. O Porto precisa de modernidade, não de saudades lésbicas. A palavra lésbicas caiu como uma pedra no estômago. Ele sabia? Ou adivinhara? Vocês acham que podem roubar os meus clientes com esse romantismo de quinta? Eu tenho contactos em Lisboa, um investidor real que compraria o teu café num piscar. A traição revelava-se nua, não só sabotagem, mas homofobia velada, o resquício de uma sociedade que, apesar das marchas do orgulho na rua de Passos Manuel, ainda murmurava contra amores fora da norma. Saí dali tremendo, o vento do Atlântico chicoteando meu rosto na Foz do Douro. Corri para o mar, onde as ondas quebravam furiosas contra os molhes, espelho da minha raiva. Como ousava ele reduzir-nos a estereótipos? Nós, que honrávamos a alma portuense com cada copo servido, cada nota de fado? Liguei para Sofia do Pardão, voz rouca contra o rugido das vagas. Encontrei o culpado. É o Carlos. E ele? Ele sabe de nós. Silêncio, depois um suspiro longo como o fado de Coimbra. Ana, vem para casa. Precisamos de enfrentar isto juntas. Reunimos-nos no nosso terraço ao entardecer, o sol tingindo a ponte de laranja como vinho envelhecido. Contou-me tudo, as reuniões eram armadilhas dele, ofertas falsas para nos desestabilizar. Eu recusei sempre, mas o medo de te perder cresceu. O rumor doía porque confirmava o meu pior pesadelo, que o mundo nos separasse antes de nos unirmos. Abracei-a então, pela primeira vez sem reservas, sentindo o calor do seu corpo contra o frio da tarde. Eu amo-te, Sofia. Não como sócia, mas como o rio ama a terra, profundamente, inevitavelmente. Beijámo-nos ali, um beijo suave como o toque das águas no cais, cheio de promessas e saudades passadas. O Porto aprovava, um bando de gaivotas voou sobre nós, e ao longe, o sino da igreja badalou como bênção. Mas a traição de Carlos não parava. Na semana seguinte, ele espalhou mais, flyers falsos nos mercados, alegando que o nosso vinho era adulterado e as donas instáveis por ciúmes amorosos. Clientes fugiram e o banco congelou o crédito. O CAO Trau aproximava-se, uma noite de gala que planeáramos, homenagem ao Douro, com fadistas famosos e provas exclusivas, corria risco de falhar. Vamos contra-atacar, propôs Sofia, olhos faiscando como estrelas na noite de São João. Juntas, contactámos aliados, Maria, o Sr. João, até produtores do Douro que nos deviam favores. O Porto protege os seus, disse o velho lavrador ao telefone, voz rouca de anos de vindima. Preparámo-nos como guerreiras lusitanas, eu gerenciava a logística, Sofia a emoção. Nas noites, após o planejar, deitávamo-nos no sofá do apartamento dela, na Boa Vista, falando até o amanhecer. Contava-me da sua juventude, amores reprimidos na aldeia do Douro, onde as mulheres casavam por tradição, não por coração. Eu sempre soube que amava mulheres, mas o medo calou-me. Até tu. O nosso amor florescia devagar, romântico e humano, passeios pela mata do parque da cidade, mãos dadas em bancos escondidos, provando figos maduros e partilhando sonhos. Mas a sombra de Carlos pairava, prometendo confronto final. O CAO Trau irrompeu na noite da gala como uma tempestade no Atlântico, repentina e devastadora.
O Fado do Douro, enfeitado com guirlandas de era e lanternas de papel inspiradas nas festas de São Pedro da Aforada, pulsava de expectativa. Mesas cobertas de toalhas bordadas à mão, cheias de garrafas de Porto Ruby reluzente e pratos de alheiras grelhadas, o ar carregado de expectativa e o cheiro de jasmim do Douro. Fadistas de renome, incluindo um duo de Coimbra com vozes como veludo rasgado, aqueciam o palco, enquanto convidados chegavam em enxurrada, enófilos de Vila Nova de Gaia, jornalistas do público, até o vereador da Cultura da Câmara Municipal. Sofia e eu, vestidas em fatos simples de linha azul celeste, evocando o céu sobre as vinhas, saudávamos à porta, mãos entrelaçadas por baixo das saias, um gesto secreto de força. Mas Carlos surgira como o vilão de uma ópera trágica. Entrou no meio da prova de vinhos, flanqueado por dois capangas de ternos apertados, o bigode torcido num sorriso predatório. "Boa noite, senhoras", proclamou alto, voz ecoando sobre o burburinho. Que belo espetáculo, para quem gosta de ilusões. Mas o vinho aqui é como o amor delas, falso e azedo. Risos nervosos espalharam-se, e o silêncio caiu como uma cortina pesada. Ele ergueu um flyer amassado, distribuindo cópias, alerta, Fado do Douro gerido por sócias em crise amorosa. Namorado misterioso ameaça fechar tudo. O público murmurou, olhares desviando-se para nós com pena ou curiosidade mórbida. Meu coração galopou como um cavalo selvagem nas praias de Matosinhos. Sofia apertou minha mão, unhas cravando a pele, mas sua voz saiu firme como o granito da Sé. "Mentiras, Carlos. Todos sabem quem és tu, o sabotador que inveja o que não pode criar." Ele riu, aproximando-se do palco. "Prova? Eis o investidor, meu primo de Lisboa, pronto para comprar ruínas." Um homem grisalho surgiu das sombras, acenando um cheque falso. O caos instalou-se. Um convidado derrubou um copo, vinho espirrando como sangue. Maria parou de cantar, viola silenciando, e eu senti o mundo ruir como as muralhas medievais sob cerco. Foi então que a traição se consumou em fúria. Carlos, embriagado pelo próprio veneno, agarrou o braço de Sofia. "Vem comigo, rapariga. Deixa esta ilusão lésbica para as novelas." A palavra ecoou, chocando o salão num Porto progressista, mas ainda ferido por preconceitos velados. Sofia debateu-se, olhos flamejantes. "Tira as mãos de mim, traidor." Eu avancei, empurrando com força inesperada, o copo na minha mão derramando Porto no seu colete. "Fora daqui. O nosso amor é mais real que as tuas mentiras." O salão explodiu, aliados ergueram-se, o senhor João gritando ladrão, Beatriz atirando um prato. Carlos recuou, tropeçando numa cadeira, o rosto pálido como queijo fresco. "Vocês vão arrepender-se", cuspiu, saindo com o rabo entre as pernas, seguido pelos capangas. O silêncio que se seguiu foi ensurdecedor, quebrado apenas pelo gotejar de vinho no chão. Olhares fixaram-se em nós, curiosidade, compaixão, admiração. Sofia subiu ao palco, voz tremendo mas resoluta. "Boa noite, amigos do Porto. Esta noite não é de escândalo, mas de verdade. O rumor era falso, obra de inveja. Mas o que é real é isto, o nosso fado, o nosso vinho, e o amor que nos une, Ana e eu, como o Douro une terra e céu." Pegou na viola de Maria, dedilhando uma melodia suave, e eu juntei-me a ela, cantando baixinho amor em tempo de fado, palavras de perdão e cura. Lágrimas rolaram, nossas, dos convidados. O vereador aplaudiu primeiro, depois o salão inteiro, um rugido de aprovação que abalou as paredes de azulejos. Jornalistas anotavam furiosamente, produtores do Douro erguiam copos em brinde. Naquela noite, o Fado do Douro renasceu das cinzas. Clientes fiéis juraram lealdade. O banco, impressionado pela resiliência, renegociou o empréstimo.
Mas o ao deixara marcas. Sofia chorou nos meus braços no terraço, depois, o corpo tremendo contra o meu. Perdi a fé em tanta gente, Ana. Mas em ti. Em nós. É inabalável. Beijámo-nos sob as estrelas, um beijo profundo como as caves de vinho, cheio de paixão contida e emoção crua. O porto, testemunha eterna, iluminava-se com luzes da ponte, como se aprovasse nosso laço. A cura veio devagar, como o sol de primavera dissolvendo a geada nas encostas do Douro. Após o escândalo da gala, o fado do Douro floresceu como nunca, reservas triplicaram, artigos no Expresso e no The Guardian exaltavam-nos como símbolo de amor resiliente no coração do Porto. Carlos, humilhado, fechou o seu café rival. Rumores diziam que fugira para o Algarve, deixando dívidas como cascas de nós. Nós, Ana e Sofia, emergimos mais fortes, o laço entre nós tecida não só de paixão, mas de cicatrizes partilhadas, como as videiras antigas que dão os melhores frutos após invernos rigorosos. Reconstruímos com toques pessoais. Expandimos o menu com harmonizações inspiradas nas nossas viagens, Porto Branco com cataplana de marisco, evocando as praias da Foz, Tawny com pastéis de Tentugal, herança da Beira. Contratámos mais fadistas jovens, incluindo uma dupla LGBTI+, de Lisboa, cujas canções falavam de amores livres sem amarras. O café tornou-se refúgio, noites de fado arco-íris, onde casais como nós dançavam a valsa lenta sob luzes suaves e oficinas de vindima para turistas, subindo ao Douro em autocarros panorâmicos. O nosso amor, revelado na crise, aprofundou-se em romance humano e terno. Passeávamos pela ribeira ao amanhecer, mãos dadas abertamente, o Porto, cidade de tolerância crescente, respondia com sorrisos discretos. Lembras-te do nosso primeiro brinde? Perguntava Sofia, parando sob a estátua de D. João I, que velava o rio. Eu brindava ao futuro. Agora brindo a nós. Beijávamo-nos ali, casuais como o vento, sentindo a aprovação das pedras antigas. À noite, no apartamento dela, cozinhávamos juntos. Eu picava cebolas para uma francesinha autêntica, ela abria uma garrafa de 10 anos e falávamos de sonhos, talvez um filial no Douro, uma vida de vinhas e fado. Mas a cura não ignorava as feridas. Sofia confessou medos, crescia ouvindo histórias de mulheres como nós, exiladas ou silenciadas pela família. O rumor reabriu isso. Eu partilhei o meu, em Lisboa, escondi-me por anos. Aqui, contigo, sou inteira. Juntas, apoiamo-nos em terapia, uma psicóloga da Associação ILGA que nos ajudou a navegar o labirinto emocional. Participámos na Marcha do Orgulho, bandeiras arco-íris ao vento da baixa, gritando por um Porto inclusivo. O humanismo da nossa história tocou outros. Clientes contavam-nos segredos, formando uma rede de apoio como as Irmandades das Festas Populares. Um ano após o rumor, celebramos o aniversário do café com uma festa épica, fado ao vivo, fogo de artifício sobre o Douro e um anúncio. Casamo-nos num registro civil discreto, seguido de uma bênção simbólica numa capela da Invicta, onde o padre progressista abençoou o nosso amor como vinho, envelhecido na paciência. Amigas como Beatriz e Maria ergueram copos, e o Sr. João, com lágrimas nos olhos, recitou um verso de Camões: Amor é fogo que arde sem se ver. O final não é de conto de fadas perfeito, mas humano, dias de riso e noites de abraços, mas também discussões sobre contas ou saudades familiares. Sofia ainda chora nos aniversários da mãe, perdida para o cancro, eu luto com inseguranças antigas. Mas o nosso amor cura, como a revelação curou as feridas do rumor, devagar, com honestidade e raízes profundas na terra portuense. E assim, no fado do Douro, cantamos não mais de perdas, mas de encontros. Dois corações, entrelaçados como o rio e a ponte, navegando o futuro com graça e vinho tinto na taça da vida. Porto, eterna invicta, sorri para nós, suas filhas rebeldes e amadas.